Tipo, nas férias, você quer trazer um professor do Portugal, professor de fora, e criar uma disciplina condensada pode, nas claro, férias do tem que meio do ano. credenciar. Credencia a prova, mas não tem nada a ver com esse calendário. Pode ser criada lá. Pode, tem a ver com o que vai entrar depois do calendário. Mas aí a gente aprova um adicional aí de calendário. Assim como a gente vai aprovar agora a Mariana, vai entrar depois, tá? A gente pode ensinar. Aquela minha de economia e gestão de arte e cultura foi desse jeito. Ah, tá. E ainda peguei bem no meio do recesso entre segundo e terceiro trimestre. Você, né? Bom, então o que vai ser diferente do que está aqui na pauta, né, que até o Matheus destacou, a disciplina precisa ser recredenciada como tal, pois atualmente está para 9 semanas. Nós tínhamos até hoje a informação de que não seria possível fazer isso nos anos, mas agora, conversando, eu, Thiago, Matheus, né, é possível sim. Então, elas vão me apresentar, Luciana, o pedido para fazer condensado em 3 semanas, para poder dar tempo de recredenciar isso para presencial, para não atrapalhar a disciplina da Gessiane. Então, a correção é o que está aqui na pauta de que a disciplina vai ser credenciada para 9 semanas, na verdade, não. Elas vão reapresentar o pedido para 3 semanas. Só que elas nem sabem disso, hein? E eu acabei de pegar essa informação aqui. Então, depois vai aparecer no horário. Quando aparecer a disciplina do Inter, tem que aparecer que é exclusiva para os alunos do Inter, para não dar confusão e ninguém se matricular nela sem querer. Aí, essa outra observação aqui, né, que ele fala do professor André, ainda estamos aguardando, por enquanto não vai entrar, e do Adriano também estamos aguardando. Então é isso, alguma dúvida, comentário? Está aprovado o horário. Deixa eu te perguntar, se vai oferecer uma disciplina com sobral? Na verdade, como um ministrante extra, como se fosse um colaborador, onde não é, nós não vamos credenciá-lo como professor, né? Mas essa informação não precisava estar aí. Não, é que quando a gente monta o horário, quando vocês montam o horário, as preferências de horário, já podem informar que agora o procedimento é simples assim. Se vai ter algum colaborador, pode ser nacional, Ah, internacional, entendi. e aí coloca o nome da pessoa e vai aparecer no programa, no horário, vai aparecer Sibina Tem Tal, como André mostrar Costa professores. e professor também, Sobral, vai aparecer lá. Mas para cá, ele não vai aparecer em nenhum momento. Ele não é no programa. Bom, então, próximo item, 1.1.3, isso eu tive que aprovar de referendo para poder pegar ainda a tesouraria aberta, né? Então, nós pedimos para fazer um aditamento. Eu só não sei se já tem o resultado, se foi aprovado, Luciana. Não, o senhor ainda está aguardando. Ele Está mandou o último aguardando. e-mail que Então, está é verificando o se que. vai poder mesmo. Isso. O que a gente tem aqui é um pedido. Como sobraram muitas palavras lá naquele saldo do palácio antigo, e é uma confusão, gente. É assim, é saldo de palavras e dinheiro. Aí o dinheiro acabou, só que ainda tem saldo de palavras. Uma coisa. Então, para a gente poder usar, tem que São duas pedir mais moedas. dinheiro. E aí nós pedimos um aditamento. Eu fiz as contas lá, daria para fazer, então, algumas. 120 palavras traduzidas. Isso, mas a gente chegou até na quantidade aqui, ele não pôs, mas eu pedi X artigos, Ah, né, tá. para tradução e X artigos para revisão. Acho que são 8 e 4, se não me engano. Pedindo aqueles 8 mil, você tinha E feito a aqueles conta, 8 né? mil. 8 mil para Só que a ti. gente está aguardando aí, Né? certo? Já fez o pedido. E isso, olha, tradução, edição de 10 mil. Aqui não aparece, mas é mais ou menos isso. Acho que são 8 e 4. 8 traduções e 4 revisões. Ele não sabe se isso vai ser aprovado ou não, porque não sabe se esse tipo de processo permite aditamento. Então, a gente está aguardando. Se não permitir, vamos perder, porque nós já passamos o Pires em todas as unidades, falando, alguém tem aí dinheiro sobrando para passar para a gente, já passaram, e agora, bom, a gente pode passar o Pires mais uma vez, não custa nada. Mas se aprovar isso aí, está ótimo, a gente já consegue soltar mais uma chamada. Então, só para referendar que isso aí já foi aprovado. Certo? Então, aprovado. 1.1.4, tem uma discussão aí sobre outros saldos remanescentes dessa verba aprovada, se a gente vai manter ou não. A princípio, tem que usar até março, mas eles costumam fazer uma prorrogação.
coordenação anterior decidiu deixar isso para as bancas, as passagens aéreas e as diárias. Considerando que as bancas vão passar a ser presenciais de novo, no ano que vem, não sei se vocês estão de acordo em deixar isso para bancas. Acho que sim, né? Mas daria tempo de usar esse recurso? A gente, a pergunta é, a gente vai poder usar esse recurso até mais ou menos 15 meses, considerando a extensão do prazo? A questão maior hoje que eu vejo é o fechamento da tesouraria nossa. Sim, para esse ano, não sei se dá para usar mais, né? Você tem informação, Luciana, de quando o Sérgio fechar? Ele falou que vem assim de um dia para o outro, né? Não, e assim, para mim já estaria fechado. Já teve meio ano que foi no fim de outubro. É. Então, assim, eu acho que para esse ano não dá mais, mas para o ano que vem dá. Se tiver uma banca marcada em fevereiro, março, se eles prorrogarem, eles costumam prorrogar por um ano. Então, dá para usar o ano que vem. Então, daria para usar um ano. Não é um recurso muito elevado, né? Assim, parece muito, 17 mil. Mas se pega alguém de muito longe, gasta 4, 5 mil na passagem aérea. Acho que talvez umas 3 bancas. Pode sobrar diária. Se sobrar muita diária, eventualmente a gente pode passar isso para os docentes, para congresso e tal. E tem 18 mil de diárias, né? Então, vamos manter para bancas. Vamos lembrar? Não, isso que é muito difícil fazer. Remanescente, né? A gente não vai receber mais. A gente não tem como saber exatamente quando as pessoas podem. E nem o estoque de experiência passada dá muita. 2 anos de online. Pode estar uma coisa completamente fora da curva. Ok, tá bom. Então, aprovado a manutenção aí da verba para bancas. Se não houver uso, aí a gente redistribui de uma outra forma, porque também congresso esse ano não tem mais, né? Aí, de repente, para o mês do ano que vem, a gente repensa. O item 1.1.5, a homologação da eleição, já vem com a lei, né? Senão não estaria aqui. Então, só um comentário. O que tem são dois que tem agora na Fé São Paulo, né? Que é o CMEAD. Ah, mas para isso, os alunos têm a verba, né? Tanto desse PROAP nosso, quanto do PROAP da CPG, que nós estamos usando. É. Nós liberamos para vários alunos. Bom, então nós. Deixa eu colocar aqui. Nossa, ele pôs errado aqui, né? Ah, não. Isso aqui não é da. É a chapa anterior, tá certo. Então, fim do mandato de Júlia. Tá vendo? Não enxergo. A chapa anterior era eu e o Alexandre Leonetti, e a nova chapa foi eu e o Alexandre Salgado. E aí tivemos 7 votos, 1 voto em branco, o Lula. 9 abstenções. Então, com isso, estamos eleitos, né? E o mandato inicia dia 13, quando fim do meu atual. E é isso, o mandato da coordenação continua. Né? Isso não tem nenhuma interrupção. Uma manifestação. Irei governar para todos, inclusive para quem não tem. Eu tenho sempre curiosidade. Parabéns, professor. Então, volta em contínuo as minorias vão ter que se cantar. No seu caso, não é? É verdade. As maiorias vão ter que me aturar. Mas como vocês são? Ok, está aprovado. E o item 1.1.6. Ah, bom, isso aí que eu pedi para colocar, porque a Adriana fez um levantamento, né? Só para te deixar a par, o que aconteceu? Na reunião passada, a gente conversou sobre isso, mas não estava na pauta, sobre regulamentação do formato alternativo de artigos. Tem professor que já tem utilizado esse formato, mas não há na nossa regra, no nosso regulamento, desde o início do doutorado, o formato solicitado é de tese. Toda orientação de pesquisa. A gente tem que seguir as diretrizes de elaboração de dissertações e teses. Teses. Então, não é obrigado pela 7493, né? Pela resolução da pós, porque eu fui na resolução para ver se a PG regulamentava isso. As unidades, de certa forma, aparecem. As unidades, elas têm autonomia, desde que coloquem nos seus regulamentos. Então, por exemplo, a Fé São Paulo tem o regulamento dela.
a previsão de... Se for tese, deixa formar. Se for três artigos, deixa formar. E aí tem detalhes do tipo, quantos autores, se pode ter algum autor que não seja o orientador, e assim tem. Os elementos básicos são título, resumo, introdução. Tem alguns elementos básicos que tem que ter. E aí veio demanda de aluno perguntando sobre se podia ou não podia fazer um artigo de certa forma. E a minha resposta foi, não, nós não vamos dar nenhuma orientação sobre isso, porque não é um formato que nós regulamentamos. Não quer dizer que é proibido. Na omissão, você não está proibindo. Não, mas é o que eu falo. A pessoa pode apresentar uma receita de bolo. Agora, se a banca julgar que aquilo é uma tese, ele vai ter o título. Aí o risco recai sobre o orientador. O orientador e a escolha dos membros da banca. Foi o que eu falei para ela. Então, como essa é uma prática que vem crescendo, que já é aceita nos programas, e para dar mais liberdade aos docentes, eu não vejo problema em incluir esse formato alternativo. Mas eu vou fazer uma ressalva e eu vou falar sobre isso lá na reunião da posse. Se eu ler o finalzinho das recomendações da CAPES, no finalzinho do relatório tem lá recomendações da CAPES para os próximos anos. Uma delas está escrita assim: desencorajamos o uso de formatos alternativos, que não seja a tese, como artigos. Aí eles dão lá os motivos. Porque o artigo, ele é difícil identificar a autoria precisa do autor, principalmente se forem muitos autores. Coloca lá. Então, assim, não é um formato que a CAPES encoraja. Então, é só uma ressalva que eu acho importante fazer. Você pode apresentar, de repente, dois, três artigos, e aí você não é autor. Mas isso que tem que estar no regulamento. Então, mas isso é uma coisa muito esquizofrênica. A gente teve um período de incentivo ao produtivismo. Agora a gente vai ter um outro direcionamento CAPES, provavelmente. Acho que as coisas agora devem. Mas, de todo modo, eu acho que a filosofia é boa. A gente pode ter um leque de opções. E aí é sempre o risco que um orientador resolve por quê. Porque se ele chama para a banca pessoas que têm esse pensamento. Já sabe. Então, assim, desencorajar não significa vetar não também. Não, é vetar. Acho que a gente pode colocar que só apresentar os riscos, né? Então, o que eu pedi para ela? Então, eu só tive uma experiência dessa, que é o caso do Leonardo. Que veio de outro. Que veio de um programa cujo incentivo era fazer coletânea de artigos. Ele já veio com... Se não me falha a memória, algumas unidades da USP, elas têm feito essa... tem adotado esse sistema pedindo a apresentação do artigo na qualificação. Então, na qualificação, você submete já um artigo e na defesa você pode ter submeter mais dois. O documento qual que é, né? Então, tudo bem, você pode ter uma coleção, mas tem que ter uma narração. Mas aí tem regulamentado. Como fazer isso? Eu li a regra da FEA São Paulo, eu acho que são bem detalhistas ali. Dá até para usar como base, tentar fazer melhorias e tal. Então, qual foi a minha sugestão? A gente só conversou sobre essa possibilidade na reunião passada. Hoje, a gente traz para a pauta, para formalmente entrar, né, como uma decisão da CCP, se todos, a maioria, foi favorável em alterar. Por isso, acarreta uma mudança de regulamento. Eu tenho várias coisinhas lá, eu estou anotando que precisam ser ajustadas no regulamento. E aí, a gente vai deixar para pedir todas as mudanças de uma vez só, sabendo que vai passar pelo CRAD, mudança de regulamento, e vai passar pela CPG. Então, se a CCP estiver uma linha de acordo, a gente inclui essa mudança, e aí nas próximas reuniões a gente vai trazendo texto para ser trabalhado aqui. Então, se quiserem se manifestar, se são favoráveis ou não à inclusão desse modelo, eu fiz um levantamento, eu também peguei outros regulamentos, peguei da enfermagem, fui buscar de outras unidades, né? E na enfermagem também isso é uma prática bem comum, na área da saúde isso é uma prática muito comum, né? Se orientar para a área da própria enfermagem também, conversei com alguns alunos lá. Inclusive esse da ENF, ele pede dois artigos, né? Esse que eu peguei específico, não são nem três, ele fala de conjunto de artigos, mas também, como o da FEA São Paulo, especifica essas questões, né? Que tem que ter uma estrutura que unifica, que mostra a coerência,
entre os artigos, que são pesquisas que se complementam, que ao todo trazem um resultado lá no final, que tem que ter uma introdução que junta todos os artigos, né? Tem que ter uma estrutura. Também... entendi, não é só anexar. Não, é uma tese. A introdução, ela mostra uma matriz de amarração que amarra os artigos. Então, é bem explicadinho, eu gostei do... Então, é bem legal, assim, nesse sentido. Mas não vincula esse, por exemplo, que eu estou dando exemplo aqui, não vincula a necessidade de um artigo já para quali, essas coisas não mostram. Da FEA São Paulo também não fala. Inclusive, tem uma discussão sobre o artigo estar publicado ou não. Essa discussão. O DAENF permite. Não poderia. O DAENF permite. Então, aí é o que talvez a gente tenha que tomar bastante cuidado. O DAENF fala que pode estar publicado e até questiona essa questão assim de pode ter sido publicado e tem que ver como que isso vai ser tratado assim, depois para publicação no site da... Precisa verificar com a publicação, tem que estar no Scopus ou Web of Science ou PubMed, né? Que é o que eles usam lá. Então, esses artigos têm que estar nessas bases, e aí depois precisa verificar se pode dar conflito com a publicação. Porque no caso da CS tem o requisito da novidade, né? Então tem gente que fala que não seria muito adequado. Por isso que eu falo que é perigoso e é um risco, porque você pega um purista numa banca e ele vai dizer que a tese é uma contribuição original e inédita, e são coisas diferentes. Tanto é que o questionamento que eu trouxe no início foi, né, numa defesa, né, teria algum problema de três artigos, um deles já ter sido publicado. Né, tira a... Uma revisão sistemática não mexe problema. Né, por exemplo, um deles, são três artigos que eu vou defender aqui na minha tese, um deles está publicado, tira a originalidade da tese, não, um deles. Mas o ineditismo, sim. Não, mas um deles. Então, eu sistemática? Ou já é resultado? Mas e se for um dos resultados? São três resultados que você traz ali, né? Eu acho que também tem uma... Tem uma mudança de filosofia que está superando o produtivismo, que a ideia é a seguinte: é melhor você ter um único artigo do seu relatório final de pesquisa que emplaque um a um, do que você ter quatro a três. Tá certo? Mas depende. Não. O que eu estou fazendo é mais folha. Eu tenho um super estudo PALI, um super estudo. Então, pode dar duas publicações, mas não mais que isso. Certo? Então, assim. O que é importante, na verdade, é o grau de contribuição. Sim. Então, assim, não é quanto você vai, quanto a estrutura vai botar de céu, você para fora, certo? Mas, de fato, com a qualidade... A produção falando, né? Vou te dar um exemplo. Os três artigos da Nayeli foram 3 a 1. Mas não é, isso não é trivial, não é comum. Então, assim... Tem, inclusive, o nosso ponto mais mal avaliado é a produção distante. Não são vocês. Naquele período ali, eu vou mostrar isso na reunião também, o nosso item, assim, porque alguns fizeram isso, mas a hora que você fez a distribuição, tem uns que não produziram nada. Nada. Congresso. Então, isso é um ponto que a gente precisa incentivar. Talvez vocês... A diferença que eu tive das pessoas que eu conheço que fizeram 3 artigos, os 3 foram muito bem publicados. A experiência que eu tive, né? A Carol Kruger também, 2 deles já foram publicados em A1. Então, assim, a experiência que eu tive, pessoas conseguiram excelentes publicações. Porque para você conseguir 3 artigos numa tese, os 3 são muito bons. Você vai pegar estudos mal mesmo. Mas como eu digo, eu acho que tem que ser uma escolha. Eu sou mais da linha do João, até porque numa qualificação, numa defesa, a gente escuta muitas ideias interessantes. Ele pode transformar um artigo em outra coisa. Talvez deixar a escolha. É a escolha. Aluno, temos esses dois modelos. Qual você acha mais adequado? Sabendo que esse tem esses riscos e que esse tem esse complicador. De talvez o aluno ir embora. Porque lá fora isso é muito comum. Muito mesmo. O qual? A de fazer a coleção de artigos. Isso é muito comum.
Para mim, a gente discutir os modelos, né? E ver se a gente consegue chegar num consenso do que seria algo bacana e apresentar. Assim. Eu sou a favor. Então, quando eu pinto numa situação que eu não tenho muita facilidade de decidir, eu dou uma afastada. Assim, né? É verdade, tipo, dou uma. Nessas horas, por exemplo, eu acho. Eu sou muito fã do que diz o Humberto Eco. Vamos discutir. Importante nem é muito o destino, importante é o percurso. Então, assim, se ou tendo um relatório final em modelo de tese, ou tendo uma coleção de artigos, se no final ele sai muito melhor do que ele entrou, mas, e se ele vai ser um orientador melhor, porque aprendeu que é dificuldade de estudar em campo, que é dificuldade de trabalhar com tratamento de dados formal. Se a gente conseguiu fazer isso, o programa cumpriu o seu papel. Né? E aí, assim, não estou descartando aqui que a produção do conhecimento ela é descartável, mas, normalmente, para a área que a gente trabalha, que é sociais aplicadas, os dados morrem em 2 anos. Né? Portanto, porque, inclusive, são raros os textos de caráter propedêutico mesmo, né, de produção de ciência. A maioria é caso, é formação de campo, né? Então, mas quem que, no fim das contas, saia, que você sai, não sai um docente pesquisador, né? Tanto faz, né? Então, assim, eu tô falando isso porque tira um pouco o foco do trabalho final, mas você tenta olhar o processo mesmo de formação, né? O que a gente está fazendo aqui, né? Produzindo professores universitários e pesquisadores de alto nível. E, obviamente, com a produção e difusão de conhecimento, que pode ser útil, mas eu acho que o mainstream é essa primeira parte. Né? Então, aí perde um pouco tanta relevância, né, sobre como é que você vai conformar o relatório final de pesquisa na forma de tese ou de coletânea. Né? Mas, enfim. Eu acho que sim, é um formato que a USP permite, se é um formato que ela prestigia, que já utiliza. Se é um formato, se a gente vai olhar esses pares que são nota 7 e que usam isso já há algum tempo, e que o docente vai ter alternativa entre permanecer no modelo mais tradicional, isso, eu não vejo por que não colocar. A única, porém, tem um trabalho que eu posso passar para de fazer a redação inicial para a gente começar a discutir, porque eu não vou ter tempo de ficar buscando as coisas e escrever. Não, vamos pegar o modelão da FEG, parece que... Mas a gente pode melhorar, porque às vezes tem coisa que não está tão clara, por exemplo, pode publicar, não pode, ou, né, deixar mais claro em alguns momentos, e aí, talvez pegar de outros bons programas, como que eles lidam com essas questões, né? Na GV, será que eles aceitam esse tipo de conteúdo? Não, não. A gente pode dar um zero. Só que como não é uma universidade pública, não é um documento que fica disponível no site. Aí tem que ter contato com uma colega que estudou lá, mas ela... Você pode olhar o da URGS lá no Rio Grande do Sul, também é nota 7, né? Acho que não é mais. Faz uns tempos. Não, mas eu acho que é o arquivo. Voltaram para a sede? Esse último monte subiu para 6. E a 7 lá. Acho que... O da FMG subiu, sim. Da FMG? Ah, de Minas, acho que sim, né? O ponto enorme era 7, foi para 4. Acho que foi para 5. Para 5. Quem foi para 5 foi a Federal do Rio do Sul, aí acho que voltou para 7. Então, eu preciso olhar lá, então. Eu não me lembro. Mas eu sei de algumas. Eu vou mostrar a tabelinha lá. É isso. Então a gente aprova a discussão. Né? Se o item 1.1.6 era a discussão, ela já foi feita. Tá feito. Mas a conclusão da discussão é: cumprimos. Temos interesse em elaborar a primeira versão. E aí o que eu vou fazer nesse? Daqui a algumas semanas tem a reunião com os docentes. Eu pedi para chamar os discentes também, para discutir a avaliação da CAPES, e aí eu vou trazer esse assunto lá. Se de repente também a imensa maioria for muito contra apresentar, a gente pode até rever essa decisão, mas é importante apresentar essa. Talvez até gostem muito, né? Vamos ver o que eles acham dessa possibilidade, porque todas as coordenações até hoje
em todas as mudanças de regulamento, não cogitaram mudar. Eu acho que nunca nem ninguém se atentou a isso. Mas é que a USP permitiu o formato alternativo, não faz muito tempo. E as pessoas vão fazendo, tanto é que quando eu comentei, gente, mas as pessoas não param para ler. Porque a gente não tem, e como todo mundo vai fazendo, e foram aprovados, então na cabeça das pessoas não queria. A última resolução da PGI é de 2018 e a última, as últimas diretrizes para elaboração de dissertação em tese é de 2020. Então, ah, sim, mas eu entrei em contato com a biblioteca e falei assim, olha, no caso, se a gente quiser fazer uma alteração no nosso regulamento, quais são as orientações que vocês dão para os trabalhos em formato de artigo? Não damos. Nós damos apenas para a BNT, em formato tese. Se vocês querem outro formato, tem que constar no regulamento conforme... Eles dão só normas de apresentação de gráfica. Tese. Não, é tese. Essa coisa de formato de artigo... Elementos pré-textuais, introdução, desenvolvimento, continua, conclusão. É. E aí você acaba colocando os artigos como seus... Os artigos é bem entram como resultados. Entra como resultado mito, não é? Capítulo, é como se fosse um capítulo, entendeu? Eu fiz mais ou menos isso na minha tese, mas capítulos de resultados. Mas isso. Não é a mesma coisa que artigos, né? Porque se for parar para pensar, não é, eu teria uma literatura mais específica para um resultado. Outro. Então, quando você coloca tudo na mesma seção de referencial, mas já não. Eu acho aqui. Muito mais complexo fazer isso. São dois trabalhos, né? São três, talvez. Faz a tese, faz o artigo, faz a tese. Para falar sobre o ponto de vista do aluno. Eu tenho um trabalho só, assim, os artigos vai bem prontos já, só submeter com os ajustes que a banca sugerir. Então depois eu só vou submeter, ou um que já tiver submetido, né, porque a gente precisa que alguém já tenha sido totalmente submetido, no regulamento que a gente tem que submeter. Inclusive, eu gostaria muito de poder submeter o meu primeiro para a Keb, que é agora em janeiro. Como a Keb me divulga. É revista? É congresso. Então, mas é congresso. Ah, sim. Ele serve, ele não tem, não vai para o Bruno, ele pode ir. Eu acho que eu assim, vou arriscar. Pode você ter previsto no regulamento um modelo que seja bem detalhado, porque a banca também, o orientador, ele fica, de certa forma, resguardado, né? Sim, essa banca, esse que eu falo. Mas a gente tem o regulamento. Esse que é o risco que eu falei para ela. Se chama uma banca, que às vezes não conhece direito as pessoas. Ah, sabe que faz pesquisa em tal área e tal, chama. A pessoa pode falar assim, eu li teu regulamento e esse formato que se entregou não é uma tese. Porque o que a banca julga? Se é uma tese ou não, né? É, não é que eu, a Academy não publica. Se você pedir, ele não deixa o seu material aberto. Ele entra como um artigo aprovado, mas ele não fica disponível o material, entendeu? Então, não corre o risco. Bom, então, eu acho que a conclusão disso é que a CCP aceitou considerar o formato alternativo. Vamos apresentar para os docentes da reunião e, conforme a aceitação, a gente já pode pensar num rascunho do texto baseado aí nos regulamentos das escolas nota 7. Mas se precisar mudar o formato, tem muito problema. Não, precisar não tem. Precisa. Eu te falo, chama uma banca que está acostumada a esse modelo. Foi o caso do Léo. Então, Não aprovamos ainda a inserção disso no regulamento, porque não tem nem texto, mas... Então, a gente espera a reunião 18, e aí na próxima... Sendo bem aceito. Sim, já entra com a minuta de... Sim. Ali a gente já começa a fazer o rascunho, né? Vai passando, talvez, um para o outro por e-mail, para já chegar aqui com um texto mais discutido, porque não dá para usar a reunião, né? Sim. É, eu até tinha conversado com você, de repente, pensar em uma outra reunião só para falar disso... A gente vai quase tratando disso ao longo de uma semana, um complemento, outro complemento, né? E aí já traz também o artigo de esse bem, um texto já. Versão zero. É. Escrevendo já. Ok. Então, agora o item 1.2 das qualificações. Temos uma aqui. O que tem lá no suplementar é só um depósito, né? Ah, tá, depois.
Qualificação é do Alexandre Cajueira, da professora Silvia, qualificação de doutorado. Eu olhei a documentação, se você quiser abrir, você abre a página da banca, a gente só conferir, mas está tudo certo. Nossa, agora foi aqui. Nossa, são só dois, né? Que beleza. É, a qualificação, né? Qualificação, né? Isso. Orientador e mais e dois, mais. Né? Ela já pegou dois externos lá na qualificação. Professor Luciano Batista da Aston University. E professor. Não. Ah, não, professora Marli. Ah, não é externo. Não. É externo ao programa, né? Porque é universidade. Lá da Poli. Gente, como é bom essas bancas online, né? Ah, a gente pode chamar a gente no primeiro, né? Rápido e barato. Tipo, você vai presencial mais faz, que às vezes você está ali e precisa. É tão bom, tão mais barato. É. Uma xará tua da São Carlos. É, a Janaína vai mascarenha. Conheço muito de bom. Então é isso. Eu olhei também o relatório. Ah, não. Olhei do outro, que é a defesa, né? Sim. Então, tá tudo certo? Sim. Aprovada a banca. Avisando. No item 1.3, depósitos e defesas, tem um item lá da suplementar, né? É só tem aquele item do destaque. Tá? A gente pode, se vocês permitirem, a gente já julga aqui, tá na sequência de depósitos. Que é do João e João nossa senhora. João Eustáquio. Eu tenho que falar o Henrique ali. João Paulino agora. Pires. É? Eu não sabia que ia lembrar. Então, vamos abrir a ficha de depósito. Também já foi concluída. Então, temos o Flávio Honor até São Paulo. Acho fundo. Luciana Brandli. Isso. De Passo Fundo. Gelena Barber, de Hamburgo. Bárbara Dias, da Federal do Paraná. E o professor Marcos, aqui da Ribeirão. Mas ele é do regimento antigo, então, ele isso? É, ele pegou 5 versões. Puta! Ele foi. Veio de São Paulo, demorou 12 horas para voltar para casa, segunda-feira. Por causa da bagunça. Coitado. Você está pensando que essa vida você vai ter tédio, amigo? Não vai só selecionar alguém, não pode, né? Não, não tinha ideia de ser feito uma procuração. Mas aqui a gente nem imaginou, né? Sei lá. Imaginou. Ele foi para Curitiba na segunda-feira. 40 horas. Ele estava aqui domingo, acho que ele veio domingo. Tá, me mandou foto agora, está comendo, ó. 40 horas. Domingo estava tranquilo, né? Ele veio domingo à tarde. Você vai ainda ter muita gente ainda no Curitiba? Aí eu recebi uma lista. Temos sim. Porque nós estamos olhando essa banca de 5 mais orientadores. João, os alunos tiveram a oportunidade de mudar. Eu até perguntei para o Thiago, ele fazer uma consulta, se a gente não pode fazer uma nova chamada. Ele falou, olha, no regulamento de vocês está escrito que só pode até 90 dias. Eu falei, sim, mas é um caso excepcional, será que a gente não consegue uma autorização? Sim. Porque a secretaria dá sim também, um monte de coisa para processar, papelada, onde colocar. Então, não sei se vai ter jeito de autorizar mais na mudança. Mas o fato é, se está na regra do regulamento antigo, é entrega presencial, física. É isso. Então, eu olhei o relatório dele lá de. Não, tudo é um inferno. Uma grana para esses depósitos físicos. E você acertar a agenda de 7 pessoas. Exato. Não, 6. Não, 5 da banca, o orientador não está vindo. Está no aluno. Conta, vai, também não é assim, né? Você vai fazer tudo bem, eu quero que você tem razão, são 7. Meu Deus, mas tudo certo. Então, aprovada a banca.
Essa foi uma coisa legal que a gente fez também, essa revisão. É, ficou bom. Bom, então, aprovada a banca do depósito do João Estácio. Próximo item, ponto 4, de disciplinas. Dentro do horário. Já dentro do horário. Dentro do horário, então, com a secretaria. Porque, agora tem jeito, né? Porque já temos. Conta na casa. Será que ele trouxe nos últimos minutos? Não, foi das 2 da tarde. Mas sempre no último dia. Não era dele. Tá gravando, tem alunos e tem alunos. Ah, tem alunos. Não, parece dele. Tem o clube do último dia, tem o clube da última hora. Ah, eu tenho histórias assim para a última hora. Não comigo. É o prazo dele para entrar nessa reunião, na verdade. Ah, segunda, qualquer coisa dá uma ajuda. Então, eu encontrei com ele na Iache, a família dele mora em São Paulo. Encontrei, estava lá no concurso, fui no pro concurso de. Você pegou? O João Stack. Onde? Na Iache. Ele estuda, ele ia usar a biblioteca lá, ele ia trabalhar na biblioteca lá. Foi uma docência da. Ele saiu assim da banca, ele estava lá. Muito simpático. Aliás, foi muito legal. Depois a gente precisa conversar sobre isso. Quem estava na banca é Tomás de Aquino. Da... Ele fez uma banca de LD. Ah, de LD. Professora Patrícia Mendonça. Ah, era da área de público. Puta, precisa que currículo. Da Iache mesmo? Ela fez Federal da Bahia, aí depois ela fez um doutorado no GV. Ela fez teve duas experiências internacionais, Donos of Economics, também se fez comigo. E ela trabalhou com essa área de organizações sociais, muito bom. Bom, mas enfim, e o Tomás de Aquino estava lá, que está no. No hardcore dos avaliadores. Aí eles falam assim, o caso de vocês da DVD não é um caso de sucesso. Ai, que bonito. Aí eu a modéstia me impede de trabalhamos concordar plenamente. Então, mas aí conversamos pra caramba nesse papo. Meu sonho é trabalhar na Federal do Bahia. Então, mas de todo modo, tivemos uma longa conversa sobre sistema de avaliação CAPES. Porque o Tomás Joaquim é um cara que está há muito tempo flanando nessa coisa de comissões, de CAPES, CNPq, MEC. INEP, o cara está sempre lá. E ele está quase para se aposentar já. Acho que quase na expulsória. Mas, enfim, pode ser uma boa conversa lá para o encontro. E no final eu vou abrir para assistir. Bom, então estamos quase terminando aqui. Tem aqui as suas disciplinas. Conheço um monte, gente. De credenciamento da disciplina. Rádio 5003. Muito meu amigo. Vamos lá. Epistemologia e pesquisa científica do professor João Passador. É, foi feito parecer favorável, né? Tanto da disciplina quanto do docente, como ministrante, pelo professor Salgado. É, e aí teve aquele ajuste, né, que nós já consertamos, porque isso pode dar uma certa confusão. A Diana perguntou, mas se vier alguém de fora. Qualquer ministrante que seja assim, um colaborador, você pode incluir a qualquer momento na disciplina. Só informar que a gente coloca no horário. Né? E aí, deixa eu especificar o que a Juliana está falando. Eu tenho que inserir, inserir no programa uma observação de que eu poderia eventualmente chamar alguém para participar da aula de uma maneira remota. Eu achei que isso seria super legal. Que de preciosismo, né? Aí pintou uma dúvida se aquilo. Tem que configurar para a disciplina online ou não. E aí mandaram formulário online. E aí, olha, mas foi um bolo danado, que aí o João simplesmente retirou isso do texto. Porque a qualquer momento, se ele quiser chamar um palestrante, isso é arbítrio dele. Não tem nada a ver com. A disciplina é presencial. Ponto.
professor e alunos estão em sala de aula. Se vier um palestrante ministrar conteúdo, exato, eu já fiz isso várias vezes, então isso não configura a disciplina, se não vai ouvir. Aí eu substituiria a palavra arbítrio pela palavra discricionalidade, porque arbítrio é coisa do coronel. Não, do capitão. Livre, você escolhe. Brincando. É, por que a gente grava essas reuniões? Eu esqueço disso, né? Por esses comentários que. Tipo, aí eu digo assim, comunista pederasta, o cara emenda, né? Comunista pederasta, maconista. Né? Não. Ah, vira tudo, vira tudo. Bom, então vamos para o item 1.5 de orientadores. Esta é a última transferência realizada dos alunos do professor Jorge, que ainda está em licença. Sabe onde ou não? Então, tem um probleminha aqui. O Matheus disse que ela pediu dia 27, usando aquele documento que ele assinou. Uhum. Só que ele trouxe uma documentação para o departamento que ele teve uma alta dia 26. É, mas isso não. Não sei se. Uma coisa não anula a outra. Não, não. Ele abriu o documento. Só que esse documento da Thaís, lá meses atrás. A Thaís, aí ele voltando no eu já expliquei isso para o Matheus. A Thaís só entregou esse documento agora, porque ela teve problema de saúde. Ela esteve uma UTI. E ela demorou para formalizar esse processo de transferência que já está acordado há meses. Sim. O professor Jorge entrou em contato comigo. Perguntando das orientações, como é que estava, como eu disse, todas já tinham sido transferidas. Então, aquele documento fica válido, independente dele voltar ou não. Não, ele está válido. Acho que as coisas não. Não acho não que não há vasos comunicantes aí. Ele está válido. Uma coisa é não. Havia uma incerteza sobre o retorno, os alunos tinham prazo, precisavam tocar sua vida dentro do programa, e ele assinou autorizando essa transferência. E a transferência ela pode não ter ocorrido no papel, no caso, né? O Natal está sendo. Sim, mas na prática. Mas na prática já está muito tempo conversando com a orientadora, já mudou o projeto, assim como os demais. E aí eu até conversei com o Jorge e disse: olha, nesse processo seletivo você pode abrir mais vagas e a gente pode transferir para você alunos do MINTER. Porque a Luciana está encavalada, a Lara está encavalada, a Silvia saiu do MINTER. Ele não quis. Então, é isso. Com isso, a gente termina as transferências, né? E o único que ficou com ele foi o Carlos, que já estava depositado. Ah, eu esqueci de me manifestar. Me abstenho, né, na votação do item 1.4. Já acabou passando para o Jorge, né? Ah, é. Por quê? Desculpa. Bom, então, está aprovada a transferência. Okay. Processos seletivos não temos nenhum? Prorrogação de prazo COVID? Ah, bom, esse é um caso. E na reunião passada, nós aprovamos a prorrogação, deixa eu explicar para o Alexandre. Vai ter essa pedida, não? É, deu tudo certo. Esse aluno é um aluno que era do Jorge, veio para mim, fez ajuste de projeto e pediu uma provocação para poder fazer a qualificação um pouco depois. Só que ele já tinha pedido na COVID, na regra da prorrogação do COVID, você podia pedir até 720. Ele pediu, eu acho que 360, ele pediu uma parte. 180, ele pediu só 6 meses. E pela regra não poderia pedir mais, era só uma vez. Frente a isso, então, ele pediu aqui na última reunião uma prorrogação pelo regulamento normal, pela prorrogação de curso sem ser por COVID. Uhum. Foi aprovado, a CPG aprovou tudo certinho. Como tudo na USP esbarra em sistema, o sistema Jornos não aceitou. E aí a Érica, ela ligou, não sei o que, descobriu que é o seguinte, como fala em prorrogação de prazo para término de curso, o sistema pressupõe que o aluno já qualificou. Como ele não tinha qualificado, não podia fazer. E o sistema não abre, gente. Sistema é aquela coisa assim, você quer ter poder na UFRGS, você quer trabalhar no sistema. A gente teve mais aluno que foi excluído do programa por conta dessas questões do sistema. O sistema não flexibiliza. Então, qual foi a ideia? Foi o pessoal da Secretaria da Posse que deu, conversou com o pessoal lá da corretoria, e disse para ele fazer, então, pedido por COVID, mesmo ele já tendo tido 180 dias, que o pessoal de lá, da corretoria, iria autorizar. Então, que ele teria 120, ele pediu só 180. Então, agora ele pede mais
Mais 180. Não, peraí, não. 365. Ele está pedindo, gente. 365. Isso. Então, ele estaria ainda com um dia sobrando aí desse limite. Então, a intenção era passar aqui na CCP para pegar um lote referendo da CPG, que a Silvia já está de acordo, e ver se a reitoria vai realmente aprovar. E aí, com isso, ele consegue prorrogar a qualificação dele, porque o prazo dele é janeiro. Mas ele já está dentro do curso? Já está tudo acordado. Ah, ainda por cima não há garantias. Não, não tem, porque a gente está confiando que a pró-reitoria vai dar vai a segunda prorrogação COVID. Né? Então, essa situação, eu vou precisar me abster, que é o aluno agora que está comigo, mas se tiver alguma manifestação, não, voltar, então, aprovar com a minha abstenção. Não há itens de bolsa, 1.8, e a pauta suplementar já foi, né? Uhum. Ou então nós temos uma ata para aprovar, o texto da ata. Eu li também, está muito simples, né? Só comentando sobre aprovação ou não e breves relatos das discussões. Se alguém quiser manifestar ou se abster, o Alexandre, que não participou, fica à vontade. A lua é bem objetiva para explicar. É, hoje. Teve discussões, né? Foi isso aqui. Depois que saiu uma portaria do diretor falando que podia ser sucinto, deixa que a reunião é transmitida. Porque você pode olhar. E quem quiser vai lá ver a gravação que fica. Uhum. Então, foi é que deu só. Palma. Deixa eu ver, cara, eu vou lá assistir. É. Ok, então nós temos alguns comunicados, né, Luciana? Que o Alexandre não vai ter aqui, eu vou ter que ler lá. Multifocal para você novidade, Jana? Não, já faz mais de ano que eu estou, mas é muito desconfortável. Demorei acho que 3 meses para me acostumar. Aqui eu estou vendo você. Se quiser olhar lá, tem que olhar mais ou menos assim. Então, mas o cérebro dá uma. No começo eu ficava tonta. Eu cheguei a dar umas cabeçadas. Para trabalhar, eu não consegui. Assim, no computador. É que agora eu não me enxergo mais de perto. Tá bom. Então, eu preciso colocar, senão... Ah, eu só para perto... Aqui é Maricá, se eu tiro aqui, ó, tá bem embaçadinho. Bom, a gente sempre começa mostrando o resumo lá dos recursos. Você tem a planilha? Pelo menos para quem assistir depois, né? Não ficou aqui. Fizemos aquela chamada, né? Mas eu acho que poucos professores... usaram, aqui, ainda tem um saldinho de verba USP. A verba para o AP nova não chegou ainda. Agora é outra. Agora com 6 ainda está grana, não é isso, Juliana? Não sei se é demais. Vai já. Eu acho que sim. Esse editamento, quando a gente ainda. Ainda não tinha nota? É, acho que ainda não tinha. Estava em suas amigas, juros. Não estou. Não. Não sei onde ficou esse arquivo. Você precisa ver isso com o Matheus? É a verba total, o AP e aquela verba USP, que a gente costuma mostrar. Mas tudo bem, estou falando das outras coisas. Pode estar sendo esse? Vamos passar esse então, a gente deixa para o final. Saiu também, já foi divulgado o calendário da matrícula da pós, e pelo menos esse ano, depois de 2 anos, a gente vai fazer a matrícula dentro do período da USP. Então, agora vai fazer tudo no calendário. Porque está acontecendo o quê? A USP estava liberando aí o calendário da pós lá por abril. Isso. Com primeira data, primeiro dia de aula da pós-graduação, abril. O nosso começava em março. Então, a gente tinha que fazer toda a matrícula em papel e não pelos anos, com requerimento e tal. E aí tinha a turma que não fechava o número de alunos, porque o aluno entrava nos anos e ia fazer a matrícula na disciplina, parecia que estava indisponível. Por quê? Tinha que fazer com requerimento. Então, esse ano não vai dar esse problema. Eles colocaram o início do ano letivo... Está vendo? Bem cedo, 6 do 2... Então, a gente vai conseguir fazer nossa matrícula, finalmente, pelo Janus. Graças a Deus. A gente ainda está voltando aí, não. Está voltando. Assim, né? Ai, 2023. Então, esse é o cronograma. Como eu te esperei. Só isso a destacar.
Sobre a exigência das vias impressas, né, que a gente já falou sobre isso, os alunos que estão ainda vinculados no regulamento anterior ao atual, vai ter que fazer a entrega física e se atentar ao horário de atendimento da secretaria, que fecha 5h30, não fecha 6h, e atenção, né, nós recebemos a lista de alunos, é importante que... É, Luciana, eu não lembro se esses alunos foram avisados ou se foram só os orientadores. É importante eu não lembro se a pós mandou. Para os alunos. Eu vou confirmar, mas eu acho que é, porque eu recebi como orientadora, aliás, como coordenadora. Mas era importante que os alunos, assim como os orientadores, recebessem esse aviso. Olha, você está no regulamento que prevê a entrega impressa. Porque uma coisa é no próprio dia você descobrir que tem que fazer o depósito. Aí sai uma louca correndo e vai lá e manda os e-mails. Tal. Outra coisa é você imprimir 5 cópias do menor. Pode não dar tempo. Então, tem que se programar com mais antecedência. Esses alunos que deixam o Murphy mora na porta de entrada das fotocopiadoras. É ali que vive. Não. O O Murphy e sua família. Vai acabar a luz naquele dia, vai cair tempo. Claro, é isso, vai inundar o bairro. Então, que eles se programem para fazer essa impressão. Tá, era isso. Esse, deixa eu ver se eu acho do. Entendeu a mensagem para o Matheus aqui? Financeiro. Ah, deve ser isso. Não era assim que ele ficava. Ah, esse aí. Tá? Então a verba pro ar tá aí, agora no retorno. Aliás, não está. Oh, meu Deus do só céu. Só ficou aqui a outra. Então, e ficou ali, olha, saltinho. Olha como tem gente que tá com dinheiro. Poxa vida. Os caras não usam dinheiro. Ah, mesmo. Não, eu fico de olha, me dá dinheiro aí. Dia, aquele dia lá. A maioria não usou nada. Não usa. Então, olha. Pode, atenção, quem estiver assistindo. Lembra que a ideia era segurar isso até dezembro, e quem não usasse até dezembro ia redistribuir, era isso que a gente tinha conversado. Pelo menos ano. Ia ter uma consulta. Mas aí não adianta redistribuir esse ano, porque a assessoraria fecha. Porque lembra que a gente vai conversar? Ano que vem já redistribuiu. Quem não usou vai perder. Sim, não, isso é mesmo. Então, atenção, gente. Se alguém aí, alunos que podem estar ouvindo a reunião, às vezes tem alguém que precisa comprar um software, um notebook ou um. Olha, tem dinheiro, fazer uma tradução. Nossa, agora nós vamos ficar. Tem dinheiro aí. É isso, então está divulgado. Especial. Muito bem. E com isso eu abro a palavra para os membros. Quiser relatar o encontro? Não, bom, então, mas muito brevemente, né, eu perguntei para o Tomás Jaquino, a gente falou para ele. André Aquino, Tomás Jaquino. Tomás Jaquino. E, a gente ficou muito desconfortável no preenchimento da ficha de avaliação, a métrica que a gente não sabe. Tá? A gente falou assim: olha, mas meu. Não vai ter jeito. Essa coisa da relevância e do impacto chegou para ficar. Ele falou exatamente, fecha aspas. Né? Então, assim, apesar de ainda estar meio estranho a gente não ter uma métrica, mas essa percepção de que os programas que recebem recursos públicos têm que, de alguma maneira, produzir contrapartidas para a sociedade que os financia. Nos financia. Então, assim, vai levar um tempo para a gente saber, acertar e pactuar entre os programas de pós-graduação, justamente. O que, que é, qual é a discussão sobre o que é impacto, relevância, como é que você mede mais ou menos isso, mas que isso não vai sair mais da pauta, não vai, segundo ele. Que, inclusive, é uma questão que eu coloquei hoje de manhã teve uma assembleia da ANPAD. Aí foi bem legal. Eu acho que a gente acertou em eleger essa chapa da Alqueta. E a gente tem lá o André Aquino, como diretor, diretor financeiro. Né? Pô, fizeram temas muito legais de estudo e análise das finanças
da associação, muito legal. E agora com essa coisa de começar a retornar, né, os eventos presenciais, né, que isso que era o barato da Ampad, né? Uma coisa, acho que a coisa mais legal da Ampad era como se fosse mesmo uma comunidade de férias. Vamos falar a verdade, é o reencontro da comunidade uma vez por ano. Sempre muito bom. E que essa coisa da conversa do paroquial, né? Quer dizer, as coisas rolam melhor quando você está no quiosque da praia, não precisa. Fiz até um artigo que estuda isso, né? Como é que você monta rede de pesquisa? Não é formalmente, né? Você tem que gostar de trabalhar, gostar das pessoas com quem você vai trabalhar junto. Mas aí, assim, eu coloquei essa questão e foi bem legal, porque todo mundo falou, assim, olha, quem tem que, afinal de contas, definir os padrões do que é impacto, relevância, papapá, é a comunidade de interesse. Né? E foi muito bom, muito legal. Mas como a comunidade é pequena, também, assim, apesar de ser um encontro eletrônico, né, ainda assim é um encontro. Nossa, você tem alguma novidade sobre a avaliação disso? Queria só vou fazer uma correção, que eu estou aqui com a nota, realmente é o que vocês. As notas 7 são GV Rio, GV São Paulo, Unicinos, FE São Paulo e a Federal do Rio. Ah, Unicinos, há muitos anos eles tinham nota 6. Foi para 7. Mas que é as duas GVs, FE São Paulo? As duas GVs, FE São Paulo, Federal do Rio. Olha, a Federal do Rio, o PEAD. Passando por causa da restrição. Nós ficamos assim. Eu acho que, bom... A gente ficou com o cabelo. A questão talvez seja o relato. Se a gente soubesse o que eles iam avaliar... Não, a questão pode ser... Então, mas isso é obscuro, né? É obscuro. Mas vocês não acham que, assim... intuitivamente, as comissões trabalhando não passam um programa de 5 para 7, sempre ligado. Circular no caso. Pode ser. Eu acho que é um caminho natural. Eu acho que tem essa na mediação intersubjetiva, certamente. E eu acho que é um caminho natural, porque está melhorando tanto, assim, eu acompanho os alunos e tal, a gente está mandando mais alunos, as redes de pesquisa estão crescendo com pesquisadores internacionais, mais participações em eventos. Eu acho que agora, esse próximo ano, agora... Por exemplo, é uma coisa que eu comentei com a Luciana, que a gente tem que começar a achar um sistema de guardar essas informações de um jeito que não dê muito trabalho depois. Sim. Por exemplo, essas bancas agora, tem estrangeiros na banca. Sim. Sim. Uma das coisas que eles avaliaram é a participação de estrangeiros na banca. Nós não tínhamos esse número, João, para falar. Olha, das 30 bancas, 10 ter... Se a gente tivesse falado... Provavelmente. Entendeu? Então, sim. Tem coisas que a gente faz que não precisa só do duplo diploma. Não precisa só de... Não, mas veja como a gente fica metido, né? A gente tirou 6 e já está achando que não deve ser... Mas sabe por quê? Não é... Se a gente... Eu vou mostrar esses números lá. Não, a gente chegou perto. A nossa quantidade de muito bom... A produção acadêmica é muito mais elevada do que a da São Paulo também. Por isso que no dia seguinte o coordenador da Praça São Paulo. Foi? Podemos procurar juntos? Agora vocês entram. Então a gente tem. Eles que fizeram umas tentativas meio tímidas anteriormente. Está bem tímida ainda também, né? Mas é isso. A gente tem uma produção acadêmica invejável. É isso. Invejável não. É louvável. Assim, né? Mas eu acho que as coisas entraram nos eixos, eu acho que a gente também acabou se virando, que o da pandemia não foi. Eu acho que vai melhorar ainda. Sim. Porque pensa, hoje o cenário é ainda muito melhor. Sim. Considerando os seus amigos que estão fora, a gente que está indo agora. Tem umas coisas que são ruins, mas eu acho que isso afeta a todos. Por exemplo, o tempo médio de defesa aumentou. Aumentou para todo mundo. Então, assim, eu acho que a tendência é só aumentar. O Alexandre perguntou do Quares, né? Não é que eu tenha notícias, mas a gente tem as avaliações do nosso programa. Todo mundo que publicou nesse quadriênio e que, né, relatou, a gente tem a avaliação correspondente. Eu tenho também de outro programa, como o professor me mandou. Então,
Então, assim, é uma questão de algumas semanas para cá desatualizar o site. Ah, mas tá. Se vocês quiserem olhar, eu posso dizer. Agora, o que eu vou falar na reunião? Não olhem quais. Porque, assim, não tem uma meta. A gente olha muito, a gente se baseia muito, por exemplo, a gente olha a BS4. É isso que vai ter que olhar. Vai ter que olhar o ranking da BS. A gente foca muito a BS4 e aí... Isso, vai descendo. Eu vou mostrar até um site. E aí a gente vai descendo. Porque que eles fizeram? Eles fizeram, assim, depois que eles analisaram tudo, fizeram uma mescla de métricas e tal. No nosso caso, eles usaram mais o índice H do Google Acadêmico para classificar as revistas e tal. Usaram o ranking ABS, e aí viram a distribuição e falaram, desse daqui vai ser A1, desse daqui vai ser A2. Então, não tem mais uma regra clara, como tinha antes, que era assim, olha, se tiver um JCR acima de 1, vai ser, tá, não tem isso. Eles primeiro vão olhar a produção, fazer essa classificação toda. Então, aquela lista que tinha saído algum tempo atrás, ela mudou. Ela pode ter mudado, algumas permaneceram, mas como teve contestação, inclusão de novas revistas, que era parcial aquela lista, ainda faltava um ano de produção ali. Mas eu tenho a lista comigo, se alguém quiser consultar, pode mandar. Mas é mesmo, a lógica é nossa. Então, às vezes você quer consultar uma revista que não está lá. Acho que tem duas coisas. Primeiro, que tem uma lógica de mercado mesmo. Quer dizer, o que o mercado diz que é bom? Então, tem licitação, é a América que tem. Mas tem um negócio que atravancou, acho que esse processo, tudo que eles queriam colocar aquela porra do spell de tudo quanto era jeito. Então, a gente e é uma herança do fantasma, do Clóvis. Vai ser na próxima gestão da CAPES, não sei se vão enfiar no Spell. Por causa do Spell, a revista que eu sou editora, que é a Racef, que eu amo, né, minha filha, ela é a 4. Ela está acima de muita revista internacional. Não tem sentido. Então, ó, esse que é o problema. Mas por quê? Porque ela está no Spell com o índice de impacto e com o Spell. Então, o Spell virou um índice paroquial, né? Ah. Então, eu vou pedir aumento lá na Racer, porque logo vai mudar isso aí, ela vai cair. Acho que vai mudar. A questão de ser estratégico vai ser ministra da Educação, né? Escutei boatos. Ah, eu acho que ela precisa virar alguma coisa. Eu disse, escutei boatos. Nossa, e o Haddad vai dar uma coisa. Ele não quer ser ministro da educação. Olha, o Haddad precisava ser chefe da Casa Civil. Alguma coisa nesse. Temos uma dupla despedida. Como? Eu tenho mais uma ainda, né? Dezembro ainda sou eu. O Matheus não está partindo, hoje é a última reunião, disse que ele está presente. Não, eu sei, mas ele está presente formalmente. Não sabemos ainda. Ah. Tem uma data, né? Mas aí não sei se. Então, parece que vai ficar 21 mesmo. Desse mês, né? Uhum. 21 desse mês, que é a data oficial da troca. Você quer comunicar isso? Eu ia esperar comigo. Eu ainda tenho um reunião de dezembro, porque o mandato vai ter dia 15. Então, a reunião participa. Então, eu quero aqui agradecer formalmente a dedicação, as contribuições que funcionaram, Matheus, meu programa, e me congratular com todos aqui pela chegada da Denise, tá certo? Que a partir da próxima reunião ela já vai secretariar aqui. Já chega cheia de vontade, já está disposta para fazer o curso lá da... Fizemos o pagamento hoje, né, Lu? Bom, mas está certo o que ela vai fazer lá, vai conhecer as fichas, preenchimento. Então, a gente está bem contente com a chegada dela. E também, finalmente, com a solução de uma demanda antiga, né, Lu? Também queria agradecer ao Matheus, porque ele muito detalhista, né? Vamos até agora, até no final, tá nos ajudando a resolver esses problemas do Inter, propondo soluções, né? Muito bem, então que sejam todos muito felizes nos novos cargos, né? Isso.
Agradecer ao Cristina e agradecer ao Luciano que tem substituído. Acho que até em nome dos alunos também, né? Ele sempre ajudou bastante os alunos. Sim. Por ter sido aluno, acho que também, né? Sempre teve essa preocupação, assim, de olhar muito para o lado dos alunos, né? Então, todo mundo sempre elogiou bastante, né? Do ponto de vista dos alunos. Então, eu queria agradecer. Isso. E das boas-vindas, né? Sim, professor Alexandre. Vamos ver. Eu não sei se tem alguém assistindo, mas queria aqui incentivar os alunos a participarem das eleições para a representação de frente. A instrução das chapas, se não me engano, é até dia 11 de dezembro, de novembro. Agora. Está muito próximo aí, então também colocar à disposição para tirar dúvidas, se alguém tiver. É ótimo, né? Foi chamado agora para a nossa reunião com confraternização. Depois foi estendido, né? Foi. Não foi, agora está sendo. Foi estendido. Que bom. E eu acho importante a participação, né? Até estendi essa informação lá no grupo dos alunos, do WhatsApp. Porque além da gente poder discutir as pautas que são importantes para a gente, né? Conhecer como a gestão da universidade funciona, é importante para quem quer conduzir uma carreira acadêmica no futuro, isso conta com experiência. Então, assim, é muito importante, né? Então, por mais que agora as coisas voltem a ser presenciais, eu acho que o próprio networking, eu acho isso muito importante. Fundamental. Né? Então, não é só a gente fazer nossas atividades como discentes, mas eu acho que essa participação é muito importante. Assim, eu já ajudei bastante, acho que agora a gente tem que dar uma renovada mesmo. E mesmo que permitam a participação online, eu acho que a gente precisa estimular que novos alunos participem, né? Então, estimulem seus alunos. Estimulando. Meus alunos. Sabe que o Lucas tem interesse, então vamos colocar o Lucas. Daniela é uma pessoa toda engajada, super engajada. Da inclusão. Isso, porque a gente tem muitas comissões, né? Então precisa realmente, para não sobrecarregar, né? Hoje a gente está, eu estou em duas, três, uma titular, então acaba que sobrecarrega. Se cada um participa de uma, né? Não sobrecarrega, né? Você fica titular em uma, suplente em outra, você não sobrecarrega. Mas alguns já participaram, já. Várias, então é difícil. O Lucas nem deu, porque eu estou falando por isso. Ai, eu também. Para mim, eu já tô. Perdão. Eu queria fazer uma última observação, que eu estava esquecendo, quer dizer, a vinda da Denise também aqui para a secretaria do programa traz uma expertise a mais, porque ela foi aluna do programa, né? Ela foi da promoção também. A Denise que estava aqui na época. A Denise do Dante. Como é o sobrenome dela? Bom, enfim. Defina. Que é professora? E ela mesma. E então, essa fato de ser doutora, inclusive, né? já é uma expertise inusitada, né? Para trabalhar, para secretariar um programa. Né? Então, é uma coisa, uma tremenda vantagem ainda por cima. Ela vai se engajar ainda mais no negócio que é mainstream da própria vida, da carreira dela. É isso, cara, muito bom. A primeira está precisando. Que volta agora? Aí só para a casa da prova, o pedido lá. Tudo bem? Para encerrar. Estamos no aguardo. Então, Denise, não só. É aluna, foi aluna, como é aluna da pós. Denise, desde quando eu fui aluna, gente? A Denise é da graduação, quando eu fui aluna. A Denise, da época que eu fui aluna de graduação, ela era aluna de graduação também. Gente, a Denise é um patrimônio, tipo Cris, assim. É verdade, tem os teus patrimônios.